por um dia, somente por mais um só dia, pra você fazer o que ainda não fez. O que é que ainda não fez? O que você faria? Me diga o que é que faria se o último dia fosse sua última vez. Fosse sua última vez, o que perdoaria? O que você relevaria, priorizaria no dia da última vez? Fazer diferente talvez, sorriria mais fácil. Talvez abraçasse mais fácil um gesto pequeno, um ser mais cortês. Fazer diferente talvez, aprender a respeitar sentimentos. Saber esperar o tempo. Que tal se gastasse alguns poucos minutos, ao menos uns poucos segundos do fim de seu dia, pra olhar a beleza da flor, pra sentir do irmão a dor? Nossa vida é uma estrada de caminho incerto, talvez longe ou perto. Não há tempo a perder com sofrer, é seguir o caminho mais reto. Vale a pena pensar em viver, descobrir o sentido da vida. Seja hoje, porque não sabemos qual será a hora da partida. Ah, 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 ah. Aprender a respeitar sentimentos. Saber esperar o tempo. Que tal se gastasse alguns poucos minutos, ao menos uns poucos segundos do fim de seu dia, pra olhar a beleza da flor, pra sentir do irmão a dor? Nossa vida é uma estrada de caminho incerto, talvez longe ou perto. Não há tempo a perder com sofrer, é seguir o caminho mais reto. Vale a pena pensar em viver, descobrir o sentido da vida. Seja hoje, porque não sabemos qual será a hora da partida. Ah, ah, ah.